programa Missão Casa e a publicação Anuário de Arquitetura de Santa Catarina se uniram para participar do Salão do Imóvel e Construfer. As empresas parceiras que nos ajudaram a viabilizar a participação foram a Benato com o mobiliário, Magazine Luiza com a televisão e Arte Floral com os arranjos naturais. Acompanhe a cobertura feita pela jornalista Letícia Wilson. A construção civil é responsável por 40% do lixo produzido todos os dias nas cidades. As construtoras sabem disso e se empenham para reduzir esse impacto ambiental. Aqui no Salão do Imóvel, não são poucas as construtoras que apresentam empreendimentos que captam água da chuva, que aproveitam a energia solar e apresentam outros itens de sustentabilidade. E na Construfer e na Expo Decor, são diversas empresas apresentando materiais ecologicamente corretos para que as construtoras façam cada vez melhor a sua parte. Aqui no evento, os consumidores encontram imóveis de todos os tipos em diversas regiões do estado e para todos os bolsos. E as construtoras também encontram soluções inovadoras para melhorar a sua produção. Há 6 meses, 5 amigos tiveram uma ideia que vai ser uma grande chance para as construtoras reaproveitarem todo aquele resíduo que é gerado na obra e ainda economizarem na compra do material. Quem vai explicar melhor são eles mesmos. São 2 administradores, engenheiros, que conheceram essa ideia em publicações e também nos bancos de sala de aula e agora mostram aqui na feira como é que isso pode funcionar. Inauguraram a empresa há pouco tempo. E como é que a construtora pode se beneficiar, Gabriel? Bem, o serviço funciona da seguinte forma, né? A empresa entra em contato com a gente leva a máquina no local da obra, né? E dentro da própria obra ela consegue fazer a reciclagem daquilo que seria o resíduo da obra, né? Que seria levado para um papo entulho para outros locais, aterros sanitários e outros locais fora da obra. Quais são os materiais, então, que a máquina produz? Ela produz a areia reciclada, o pedrisco reciclado e a brita reciclada, que podem ser reutilizados também para fazer contrapiso, fazer chapisco, assentamento de tijolo, pode fazer para nivelamento também. Tem várias utilidades dentro da própria obra, né? Tu pode refazer na construção. E Felipe, como é que a construtora pode ter a garantia da qualidade desse resíduo gerado? Bem, nós fizemos testes com a Universidade Federal Santa Catarina, no Laboratório da Engenharia Civil, comprovando que a areia, a brita e o pedrisco têm a mesma resistência, a mesma viabilidade técnica da areia natural, da brita natural, para comprovar também que ele pode utilizar isso sem preocupações. A máquina pode ser locada pelas construtoras ou comprada. Além de prestar esse serviço de terceirização para as construtoras, também vocês já estão planejando a inauguração de uma usina. Como é que vai funcionar isso? Exatamente. Nós estamos fazendo uma parceria com a Associação de Papo Entulho da cidade para montar uma usina dentro do aterro da cidade já. Nós levamos um material, um maquinário muito maior, que vai poder destinar todo o entulho da cidade para triturar, para reciclar e revender posteriormente. Então, no caso, a empresa vai ter a opção de nos contratar para poder fazer o serviço in loco na própria obra, mas também vai poder entregar esse entulho para as empresas, para trazerem até a nossa usina. Assim a gente vai reciclar e revender de volta para as empresas. São 2 opções economicamente iguais. E não é só uma atitude sustentável. A construtora acaba economizando com esse tipo de serviço. Você pode dar um exemplo? Sim, com certeza ela consegue economizar. A gente tem um cálculo que a gente mostra bastante, divulga bastante aqui na feira, que é a parte do... Ela contrataria, por exemplo, um papo entulho, uma média de R$100. E se ela tivesse que comprar um material, uma brita ou areia para utilizar na obra, ela gastaria em média de R$200 a R$250. Então, uma média aí de R$300 a R$400 que uma obra teria que ter para jogar o entulho, né, dar uma destinação do entulho e adquirir o material novamente. E com esse sistema que a gente montou, tu economizaria 50% desse valor. Gastaria em média R$125, R$150. Uma média de R$25 por metro cúbico do material já dentro da própria obra. Considerando o Plano Nacional de Resíduos Sólidos, que a partir do ano que vem já vai ser uma obrigação, as cidades vão ter que criar suas gestões e as construtoras vão ter que também melhorar sua logística. Exatamente. Isso se torna uma grande oportunidade. Exatamente. A gente viu justamente nessa política uma grande oportunidade de negócio, pois em 2002 a resolução CONAMA 307 já previa a destinação desse resíduo da construção civil. Mas agora com a política nacional, isso vai ser muito mais fiscalizado e muito mais exigido, tanto do poder público quanto do poder privado. E é aí que a gente entra, para poder economizar, reduzir os custos e também aumentar essa consciência ambiental da população.
A madeira plástica é uma das principais inovações aqui na feira. O José Carlos, vendedor da empresa, vai explicar um pouquinho mais sobre a sua aplicação e como é feito esse material. José Carlos, qual é a principal matéria-prima da madeira plástica? Hoje a madeira plástica ela se constitui sobre resíduos de plástico pós-consumo, né? Garrafa PET, fralda descartável, sacola plástica, todo esse lixo reciclável que está na rua se transforma em madeira plástica. Hoje a madeira plástica nós utilizamos ela bastante em decks, toda a área externa, como fachadas de empresa, pergolados, dormentes de estradas férreas. Tudo isso dá para ser utilizado com a madeira plástica, mostrando a resistência do produto, né? O Salão do Imóvel é uma realização do Sindicom de a Grande Florianópolis já há 18 anos. Cresce a cada ano e agrega novos eventos. A intenção da entidade é atender toda a cadeia. E aqui nós temos essa possibilidade, no espaço único, de disponibilizar às pessoas que nos visitam a oportunidade de comparar, de pesquisar, de confrontar preços, de fazer proposta, projeto, oferta a respeito do imóvel que ele achar que é o do seu interesse. E conhecer um pouco mais também do setor através dos nossos parceiros que estão junto conosco aqui, que é a Construfer, há 3 anos já integrando esse projeto. O ano passado, o Expo Condomínio também valorizou ainda mais a possibilidade de negócio. E esse ano, então, a Expo Decor Móveis para fechar o arco do setor imobiliário.